Todos estavam consistentes da classe, se bem se tem que contar a história, e todos estavam consistentes. O que é nada bom matemática, é tudo mais grande, é igual a gente quando pode puxar o voo. Mesmo novo que você deixa na cadeia. Запомните? Давайте вот это пару раз попробуйте с коленями. Что-то что-то стоит делать.